Muito bom dia, tripulação do Columbia. Querida tripulação. Que dia é hoje, mãe? 26, é isso? 6. Hoje é dia 26 de outubro, quarta-feira. Estamos deixando aqui a Praia da Gamboa, em Morro de São Paulo, para ir lá para Baía de Camamu. Chove bastante por aqui. A chuva tá marcando até quinta aqui. Tá marcando chuva até quinta, né, mãe? E a gente vai se arrancar porque também tá marcando vento contra. Hoje ele ainda é um contraventinho folgado e vento fraco. E depois vai virar para vento sul e também não vai ser forte. Mas como vai dar vento bem contra, a gente vai acabar saindo hoje. Chegando na Baía de Camamu, né, mãe? Calmaria total desde o Morro de São Paulo. Simplesmente 6 horas a motor, nada de vento. Tava marcando a previsão de calmaria para hoje e para amanhã. Aí não adianta ficar lá pelo Morro de São Paulo, a gente já passeou o que tinha que passear. Vamos chegar aqui pela Bahia e vamos dar uma explorada aqui na Baía de Camamu. Vamos tentar ir até a Cachoeira de Tremembé. Entrando aqui pelo canal da Ilha do Goió, Baía de Camamu. Vamos achar um lugarzinho pra gente parar agora aqui. Tá cheio de poita. O canal sai lá do outro lado, mas lá é baixo. Vamos parar num lugarzinho aqui na boca do canalete. Dia 27 de outubro, estamos aqui no canalete entre a Ilha do Goió e o Campinho. Passamos uma noite espetacular. Ontem viemos do Morro de São Paulo para cá. Deu 7 horinhas de navegada. Agora vamos tentar achar um lugarzinho para dar uma caminhada. Vamos descer ali pelos restaurantes. Essa é a Ilha do Goió. A maré tá vazando bastante. A maré tem muita força aqui. Agora a gente vai dar uma descidinha ali pelos restaurantes e ver se a gente acha uma trilha para dar uma caminhada. Em 2005 tinha uma trilha lá pro outro lado da ilha. Vamos ver se a gente acha ela. Daí, mãezinha, vamos dar uma passeada. Passear de novo? Vamos dar uma chegada aí. Vamos ver se a gente consegue desembarcar em algum lugar. Olha a correnteza, que é forte, hein? Baita correnteza. A Colúmbia ficou lá atrás. Canalzinho aqui entre o Sapinho e a Ilha do Goió. Estrutura dos restaurantes aqui, os trapichões de madeira bem reforçado. A maré continua vazando bastante. Legal. Vamos deixar sair um solzinho, que o tempo tá nublado, tá lusque-fusque, chovendo a manhã toda. Vamos ver se a gente faz um filmezinho ali na Ilha do Goió. A comunidade aqui do Sapinho. Lugarzinho muito simpático aqui. Joia. Isso aqui é uma ilha. Olha aí que joia. E essa trilha aqui vai até onde é que é mesmo, mãe? Ele falou que essa trilha vai até Campinho. Essa trilha vai até o Campinho, mais ou menos. Tem uma passarelazinha aqui na frente.
Bom dia. Já garantiu o almoço ainda não? Ainda não. Ah, mas daqui a pouco sai, né? Aí a nossa trilha, mãezinha se foi na frente. Olha aí. Que lugarzinho, hein, mãe? Que maravilha, olha. Lugar bonito, né? Lindo. Olha aí só. Tá quente, tá abafado. Choveu a noite toda. Hoje o nosso terreno tá xarope. Aí, que nojo. Agora já são 12 horas e a mãezinha vai começar a preparar o almoço. Vamos ver o que que vai sair de bom hoje. Ah, não. Pelo amor de Deus. Bata... Nossa, olha como é que essa geladeira tá com problema. Olha aqui só. Meu pai do céu, olha aqui: arroz, feijão, saladinha, batata frita, ovo frito, um ovinho por cima da batata frita, saladinha mista, tá? Morro de invejas. Bom proveito para todo mundo. Ilha do Goió, Baía de Camamu, é um paraíso. Esse é o típico lugar que não dá vontade de ir embora. Ali está o Colúmbia, bem ancoradinho, no meio do canal. E essa aqui é a Ilha do Goió. Essa é a mãezinha, todo mundo conhece. Vamos lá, mãe, vamos dar uma caminhadinha. Vamos dar uma caminhadinha aqui. Vou deixar o nosso bote por aqui. E vamos dar uma caminhada. Vamos dar a volta na ilha. Ver se a gente acha umas conchas.